E aí, pessoal, tudo bom? E aí, galera, tudo M1? certo? M2. Hoje a gente vai falar sobre... Moving Sand. Aquelas areias mágicas. Então, hoje não tem muito o que falar dessa areia, na verdade. Eu só achei interessante. Porque é uma areia que ela não seca. Ela é legal para criança. Até 10 anos. Bom, um adulto também pode brincar tudo. Por quê? Porque é uma areia que ela vira uma massinha quando você junta, né? Você pode aglomerar ela, vira uma massinha. Quando você solta, ela vira areia de novo. A gente vai mostrar agora pra vocês aqui. Pra vocês verem o que é essa areia. E também as cores que tem. Então essa areia aqui... Ela essa massinha meio areia, né? Ela solta. E aí você junta a hora que você quer. E guarda. Ela, você não tem resíduo na mesa, ó. Você passa assim, não tem resíduo na mesa, né? E é bom, porque a criança pode, se ela sem querer colocar na boca, ela não vai ser intoxicada, porque é atóxico. Obviamente não é para pôr na boca, não é para criança comer. Não façam isso em casa. É, obviamente, né? Mas essas massinhas, elas são feitas para a criança poder brincar em locais onde não tem como ela brincar na areia direto. Às vezes até os pais não gostam, porque tem areia que não está muito boa para a criança brincar, né? Tem alergia. Então, isso daqui, essa areia não dá alergia, está dizendo que é contra isso, né? Sem dar alergia. E é bem, bem legal de brincar. Ela vem nesse potinho. Esse potinho custa R$6. Se você comprar no eBay, você conta por R$6, R$10 no máximo. Tem várias cores. Você pode pegar várias pelo mesmo frete. E você tem outras marcas, né? Cada marca tem a sua textura. Essa textura aqui, ela é bem seca. Você percebe que ela fica bem... Você junta, se sobrou qualquer farelinho, e ela gruda de volta, ó. Então fica bem, bem legal para guardar. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Uma massinha bem legal. E inscreva aí no nosso canal. Se você tiver uma dúvida, qualquer coisa que você queira saber, manda mensagem pra gente que a gente vai respondendo. A gente tem Twitter e tem o Facebook também. Página do Facebook. Tá, é tudo aí embaixo. Embaixo e também na descrição do vídeo. Tchau, tchau. Valeu, pessoal. Um abraço.